faço um apelo a toda a comunidade cigana para que no próximo domingo, dia 30, possamos todos votar pelo PS. O nosso voto é muito importante. Viva a liberdade! Toda a comunidade cigana, homens e mulheres com mais de 18 anos, a responsabilidade também é tua. Este domingo, dia 30, vota Partido Socialista, vota PS. E a toda a gente que costuma votar em partidos de esquerda, vota de forma útil, vota PS. Bem, pessoal, cá estou eu, Dani Canarreiro. Também passo por este vídeo para encorajar toda a nossa comunidade, dia 30 de domingo, irem votar no PS. 30 minutos da nossa vida que vamos perder para conseguirmos um melhor futuro para a nossa comunidade. Fiquem bem. Boa noite. Aqui vai o meu apelo ao voto. Meu nome é Moreco Loureiro. Atenção, o voto é a arma do eleitor consciente. Votem hoje, que amanhã pode ser tarde. Meu nome é Apóstolo Ricardo Maia, estou aqui para apelar ao voto a todo o povo cigano no dia 30, já este domingo, para que possamos votar no PS, o governo que irá reger este país. Cabe a nós também termos esta responsabilidade de votarmos no dia 30. Que Deus abençoe poderosamente. Bom, pessoal, de domingo, dia 30, vamos todos votar PS. Bom dia. O meu nome é Ricardo Alazã, amigos ciganos, comunidade cigana, venho aqui apelar ao voto no PS no dia 30. Não se esqueçam, dia 30, não decidam, não deixem ninguém decidir o futuro do nosso país e dos nossos filhos por nós. Temos que ir votar PS e António Costa. Pessoal, domingo vamos estar PS. Não se esquecerem, o próximo domingo vamos votar todos no PS. Um abraço aqui do Marimuna. Não se esquecerem. Faça o mesmo que eu. PS, PS. Ora, boa tarde a todos. Vamos todos votar no PS no próximo domingo, dia 30, para o bem de todos nós. Obrigado. Pessoal, domingo, todos nós vamos votar PS. Amigos, é para avisar que no domingo não se esqueçam de votar no PS. Abraço. Boa tarde, venho aqui apelar para que no dia 30 possamos votar todos PS. Um abraço, obrigado. Ciganos, vamos todos nos unir no dia 30, no domingo, vamos todos votar no PS. Olá, boa tarde a todos, meus caros amigos. Como sabem, dia 30 é dia de votar. Votem todos PS. Votem todos PS para o bem de todos nós. Deus vos abençoe. Hoje, pessoal, dia 30, domingo, vamos todos votar PS. Um abraço. Eu faço um apelo, apelar a todo o povo cigano, que neste próximo domingo, no dia 30, que não fiquem em casa e que todos nós possamos ir votar. Porque o meu voto e o teu voto é muito importante para a nossa etnia. E claro que o nosso voto vai diretamente para todos nós, para o Partido Socialista. Dentro de ti, ó cidade.